Fonte do funk, o Fonte do funk, o presente produtora, tá? O velho nova tá vindo pra isso, peraí. Chega mais perto, né? Vem pra gente. Você viu? Valeu geral que tá curtindo, compartilhando, fortalecendo cada lançamento aí. Acabamos de lançar a música Lacoste, que geral fortalece. Sábado vamos estar gravando o videoclipe dela, certo? Quem quiser encostar a brota daquele jeitão. E que eu queria falar pra vocês que tá vindo mais música nova. E houve essa aqui que tá vindo juntamente com a Mizinha SP, certo? E eu vou cantar outra que vai ser a próxima de trabalho, que também tá vindo. Ouvi primeiro a Corriana. Solta o beat aí, Fizer. 2030, viu, filho? Quando você chegar em 2030, você liga nós. Esses caras falam muito. Fala muito. Mas não sabe como é o trabalho, filho. Vai dar caô, isso gerou fofoca, vai. Vai dar caô, isso rolou fofoca. Minha fiel descobriu que amante andou na meiota. É o Murilo Azevedo, agora o gordão tá de volta. É o Rian SP e os gordão tá de volta. Essa é a nova que tá vindo por aqui, Pesadão, juntamente com o Rian. Depois eu vou postar a música inteira pra vocês. Mas a música inteira vocês vão ouvir produzida. Rian SP e Murilo Azevedo. E essa é a nova, Murilo Azevedo. A bala tá dentro da água, viu, Rian? Beijo, só com Deus. Se eu fui, não perco tempo. A bala tá dentro da água, no peão, com os molecão de naveira sem placa. 1h30, tá como? Só ir esperando as danadas, que o mais tarde tem baile. Depois vamos pra baixada, que o mais tarde tem baile. Depois vamos pra baixada. Aí ela como? Vem falar pra mim. Não, seu Murilo, você não canta putaria, não manda putaria. Eu falei, filho, o bagulho não é só putaria. 220, nada de 110 não, viu? Se é putaria que tu quer, então rebola o bumbum. Que quando essa toca eu vou logo apertar um. Na brisa tu vai ficar, vou te chamar pro X1. Já falei pra você que é só marola. Em cima deinho, já falei pra você que é só marola. Em cima deinho, então Murilo Azevedo está de volta. Em cima deinho, bebê. Beijão pra todo mundo que me acompanha, todo mundo que fecha, fechando, certo? Zona Leste, Zona Norte, Zona Oeste, Zona Sul. Toda a rapaziada aí de Floripa, Minas, Fortaleza, é nós que tá, certo? Murilo Azevedo, em breve tá vindo várias novas. Cuiabá também é nós, cara, tamo junto. Esse é o pique.